Bom dia, Natália, tudo bem com você? Olha só que dia bonito. Já está saindo um solzinho aqui na nossa loja. Tá melhorando o tempo aqui, tá esquentando mais, tá uma manhã bem bonita. É aproveitar mostrar aqui para vocês, gente, os tapetes, os jogos de tapete que chegaram ontem de crochê. E mostrar já os que estão aqui na entrada da porta. Temos esse aqui, olha, ele é de tecido. Ele vem três peças. Ele tá custando R$ 28. E temos esse aqui também na opção lisa. Esse não tem desenho, tá? Ele é todo liso, tá custando R$ 23. E logo aqui acima já começa os nossos jogos de tapete de crochê. Esse aqui é o de cozinha. Ele vem três peças, uma passadeira e dois pequenos. É esse o modelo. Ele tá custando R$ 65. E aí nós temos esse aqui que custa R$ 44,90. Esse daqui ele é jogo de banheiro. Tem uma borboleta aplicada. E ele vem com três peças também. E temos várias cores dele também. Aqui nós já temos os nossos jogos de coruja, de crochê, que chegou. Para quem estava aguardando, já pode vir buscar. Ele custa R$ 64,90. E também temos várias cores. Olha esse verde, que bonito. Ele é um verde meio jade, sabe? Tem caramelo, tem preto, tem laranja, tem vermelho, gente. Tem bastante cores. Nós temos esse modelo também de R$ 39,90 com três peças. E tá custando R$ 39,90, né? E as cores também estão variadas. E ele também vem com três peças. Esse aqui, desse modelo, ele tá custando R$ 44,90. Ele é um modelo degradê, que tem mais cores sobrepondo. E ele tem várias cores também, olha. Tá bem bonito. E nós temos esse modelo, que ele é quadradinho. Ele tá custando R$ 59,90. Três peças, jogo de banheiro também. Olha só. Tem, né? Tem da frente do vaso e o para colocar na porta. E essas são as cores que nós temos deles. Esses aqui foram os que chegaram ontem, tá? É, esse aqui é um verde musgo com a flor amarelo com laranja. Ficou bem bonito. Tem vermelho, tem verde claro, tem rosa. Esses são os jogos de crochê que nós recebemos. Recebemos também esse aqui de crochê, olha, que é o tapete oval. Ele custa R$ 16 ou 2 por 30, tá? Olha só. Esse aqui é o. São as peças avulso. Oval, nós temos várias cores também. Essas são as cores. Aqui nós temos esse jogo de banheiro, de cozinha, de R$ 49,90 por 45. São três peças também, tá? Aqui nós temos esse outro modelo de jogo de banheiro, que ele custa R$ 18,90. Aqui temos as cortinas de tirinha para porta. Aqui nós temos os tapetinhos de sapinho. Esses tapetinhos, eles são muito bons. Dá para colocar onde você quiser, na entrada da porta, da cozinha, no banheiro. Aqui nós temos as toalhas de piso de R$ 8,50. Essas são as cores que nós temos para colocar na saída do box. E elas são bem bonitinhas, olha. Vem um desenho de pezinho. Esse verde está bem bonito. Aqui nós temos esses tapetes para entrada. Tá custando R$ 19,90. Essa é a medida. Ele tá escrito bem-vindo. Tem bem-vindo, tem com pezinho, tem sem desenho.
só estampadinho, olha, várias cores. Aqui temos mais uma toalha de piso, outro modelo. Essa daqui ela custa uma por R$5,50 ou 3 por 15. Também temos várias cores. Essas cores elas estão mais escuras. Aqui temos os nossos tapetes do patchwork. Tapetinho, olha, várias cores também. Bem bonito. E logo à frente aqui eu vou mostrar para vocês o jogo de lençol. Tá bem variado. Aqui, por exemplo, ele é de casal. Ele tem três peças. Tem um lençol de elástico e duas fronhas, tá? Ele tá custando R$59,90. E temos aqui para cama queen, que tá custando R$73,50. Também são três peças. Essas são as cores. Não dá para quem compra por envio, não dá para escolher as estampas, tá, pessoal? Porque é bem relativo, que a pessoa pode escolher assim mais ou menos a cor, aí a gente pega a cor. Porque eles vêm embaladinhos e fica aqui exposto na loja. Então, às vezes, mostra no vídeo e quando a gente vai pegar não tem mais a cor, a mesma estampa, tá? Mas a gente consegue separar de acordo com a cor que o cliente pede. E aqui é o jogo de solteiro, duas peças também, R$43,50. Ele vem um lençol de elástico e uma fronha, o de solteiro. Aqui também temos mais peças. Essa aqui são mais simples. Ela vem só um lençol de elástico sem a fronha. Aqui embaixo nós temos mais jogos de lençóis. Embaixo nós temos capa para colchão. E acima a gente tem as nossas coxas. Olha só. Coxa de casal. Tá R$94,00. 90. Essa daqui é uma coxa bordada. E nós temos essa opção de coxa aqui também, R$64,90. Essa daqui ela é pintada, tá? Aí vem duas fronhas e a coxa. Esse é o modelo. Nós temos na cor rosa pink, azul, rosa claro. Lá em cima tem mais, olha, tem verde. Tem os corbredron lá em cima. Tem bastante coisinha aqui pro quarto, gente. Aí, em sequência, já vem os nossos panos de prato, né? A Índia tá aqui. Vem um joinha ali. Fala bom dia, Mancha. Bom dia. Bicho é bruto, né? Ai, gente, aqui, olha. Os panos de prato barrinha. Que tá custando R$12,50. O pacote com 5 panos. Aqui é onde fica a prateleira. Depois eu vou mostrar para vocês lá nos kits que sobraram das faixinhas bordadas. Olha, esses kits aqui, nós só temos dois. Ele tá custando R$17,50. Vem 7 faixinhas. Aí também não dá para saber os desenhos, tá? Os desenhos são variadinhos, mas tá escrito os dias da semana. R$17,50. E só temos dois, tá, Natália? Aí a gente tem assim, olha, os desenhos de churrasco. Tem de galinha, gente, olha. Tem de frases. Gente que ama cheirinho de café. Eu amo café. Olha só, a galinha. Tem mais galinha. Tem joaninha aqui, olha só, gente. Estão bem bonitas. Tem de frutas com a palavra fruta. Olha só, frutas. E o desenho das frutas ao lado. Então, assim, aqui são as nossas faixinhas. E nós temos mais faixinhas também no outro setor, tá? Porém, são todas assim, os mesmos estilos, os mesmos desenhos, o mesmo valor. É que aqui onde eu estou gravando, ela tem menos quantidade, mas a gente tem mais.
Então, esse é o valor da faixinha e o valor da semaninha, dos panos de prato já pronto. Aproveitando, eu vou mostrar para vocês aqui também, gente, nós estamos com reforma aqui atrás também. Depois, quando ficar tudo pronto, eu vou mostrar para vocês como que ficou esse outro espaço nosso aqui, tá? Aqui, olha, nós já colocamos aqui esse jogo de cozinha que chegou, novidade também, tá numa cor mais escura. E olha só que bonito. Ele tá custando R$64,90 com 6 peças. E nessas 6 peças, olha, vem um caminho, um porta-água, um puxa-saco, uma capa para gás, uma toalha de chá e um pano de prato. Esse é o jogo de cozinha que nós temos, o kit cozinha, tá? Essa cor, pessoal, no vídeo ela parece um rosa escuro, mas ela é um marrom, tá? É um marrom com preto. E esse